lento, também quero prestar minha homenagem à debutante. Beatriz, o melhor da vida sempre está comigo. A realização de sonhos, a conquista de amigos, o encontro de um amor e muitos outros momentos felizes e mágicos que são esperados com anseio e que acontecem ficarão marcados e que ao acontecerem ficarão marcados em toda a sua trajetória. Você pode sonhar, projetar, criar e construir o lugar mais maravilhoso do mundo. Mas lembre-se que precisará de Deus, o autor da sua vida. Jamais esqueça de demonstrar sua gratidão e agradecê-lo sempre por tudo que ele tem dado a você. Pois saiba de uma coisa, sem ele é impossível o seu sonho se tornar realidade. Neste momento, seu pai Alcine irá lhe fazer uma homenagem. Bom, filha, eu estou aqui para prestar a minha homenagem a você. Sinto-me orgulhoso de poder dizer isso ao seu pai. Por isso eu agradeço por você existir e fazer parte da minha vida. Não quero exigir muito de você, apenas que você continue sendo essa filha que você é. Estudiosa, dedicada, amiga e carinhosa. Peço a Deus, neste momento, que te abençoe e te cubra com suas mãos protetoras. Parabéns.